que Acende a Lua, por Rubem Alves, papiros Editora, Canal Leconde. Caros ouvintes, caso possam, queiram e devam adquirir um livro, por favor, caso gostem do meu trabalho, façam parte dele, venham auxiliá-lo, doando centavos você fará muita diferença para a manutenção e continuação deste canal, isto é possível via Pix, apoia-se e vaquinha. Também é possível comprar livros que chegam até mim pela lista da Amazon. Os links estão todos no descritivo. Peço para que, por favor, curtam, compartilhem, comentem, inscrevam-se no canal porque tudo isso também faz diferença em termos de engajamento. Muito obrigada pela presença. Continuamos em Lua Cheia. Que bom que eles se casaram. A Mema tinha a delicadeza de uma asa de borboleta. Jovem, tinha sido muito bonita. Teve um caso de amor, mas o pai não permitiu o casamento. O moço era pobre e da prateleira de baixo. Ela aceitou o veredito do pai e transformou sua tristeza numa delicadeza mansa para com tudo e todos, especialmente para com os sobrinhos. Sempre que algum deles adoecia, a Mema era chamada. Todos a adoravam. Naquela manhã, ela reuniu os sobrinhos e os levou para passear, longe da casa. Eles não entenderiam o que estava para acontecer. Na verdade, eles não deveriam entender. Na casa, o movimento era incomum. Mulheres entrando e saindo de um quarto, água ferravendo no fogão, o marido andando como um bobo de um lado para o outro, até que se ouviu o choro de uma criança. O choro anunciava o nascimento. A parteira anunciou, ''É um menino!'' A mãe ficou desapontada. Já tinha três filhos homens. Tinha rezado muito para que na sua barriga estivesse uma menina. Toda mãe sonha com uma menina como companheira e enfermeira para quando os dias forem maus. Quando a Mema voltou com os meninos, eles foram informados pelo pai que um irmãozinho havia chegado, sem explicar como nem onde. Era o dia 15 de setembro de 1933. Assim foi. No desejo de minha mãe, eu deveria ter sido uma menina. Ela mesma me disse, muito tempo depois, carinhosamente. Hoje, decorridos 76 anos, mortos meu pai, minha mãe, Mema, parteiras, comadres, eu fico pensando sobre o enigma do casamento do meu pai e da minha mãe. Eu nunca os vi brigando. Nunca ouvi uma troca de palavras ásperas entre eles. E no entanto, nunca pude entender por que eles se casaram. Minha impressão era de que eles viviam em mundos imensamente distantes, bolhas que não se comunicavam. Vieram -me à minha memória as palavras que Thomas Mann colocou na boca de José: José, vendido pelos irmãos invejosos a mercadores de escravos que iam para o Egito. Diz ao seu novo dono: Estamos assentados a um metro de distância um do outro, e no entanto ao teu redor gira um universo do qual tu és o centro e não eu, e ao meu redor gira um universo do qual o centro sou eu e não tu. Era assim que eu sentia o meu pai e a minha mãe. Meu pai era um sonhador, a fotografia dele de que mais gosto. É uma em que ele está sentado numa poltrona, fumando o seu cachimbo com o olhar perdido. O cheiro e a fumaça do cachimbo têm um poder desrealizador. Essa palavra não existe, eu acho. É de Bachelard, que pode ser escutado aqui no, can no canal, aliás. A fumaça em suas espirais azuis vai dissolvendo os contornos nítidos das coisas. Os pintores chineses sabiam disso, e para misturar realidade com irrealidade... Enchiam suas telas com neblinas. O cachimbo é um produtor de neblinas. Na neblina, ali onde a realidade fica a irrealidade, o cachimbo abre o um mundo dos sonhos. Meu pai, homem de origem humilde e pobre, sem árvore genealógica, foi homem de negócios bem-sucedido e rico, e terminou sua vida como caixeiro viajante pobre. Quem desejar saber algo sobre a alma dos caixeiros viajantes. Que leia a peça de Miller, A Morte do Cacheiro Viajante. Quando vi essa peça pela primeira vez num teatro em São Paulo, o impacto foi tão grande que me senti fisicamente mal. Era a história da vida do meu pai. Mas o fato é que, na alma, ele nunca foi nem uma coisa nem outra. Se tivesse podido, teria sido um ator de teatro. Sei mesmo que ele chegou a fazer algumas experiências no palco, lá em Boa Esperança. Não teve sucesso como ator de palco, mas foi um ator a vida inteira o que caracteriza um bom ator é que ao representar ele se esquece que está representando ele não representa ele vive os papéis, ri, chora, sofre como se fosse verdade vida afora meu pai se especializou em papéis alegres, seu público era qualquer grupo de pessoas. Qualquer assunto era motivo para que ele criasse, através da palavra, uma trama fascinante que a todos encantava. Essa capacidade é uma grande virtude nos atores profissionais. Mas estes sabem que, ao sair do palco, o teatro terminou. Vida e teatro não são a mesma coisa. Mas meu pai não saía do palco. Não distinguia entre teatro e vida. Para ele, a vida inteira era um teatro. Pagou um preço muito alto por sua vocação artística. Porque o script da vida não é igual ao script da peça. Por isso morreu pobre. Meu pai sonhou a vida inteira. Minha mãe vinha de um mundo completamente diferente. Nascida num rico sobrado colonial, com vidros coloridos importados, longos corredores, salas barrocas, festas, sua família se gabava de ancestrais nobres e poderosos. Diziam, inclusive, que um dos seus membros havia sido governador da província de Minas Gerais, havendo deixado em ouro preto um chafariz com seu nome. Fato que nunca pude comprovar. As viagens para o exterior não eram incomuns. Minha tia Georgina, jovem de 18 anos no final do século passado, foi sozinha aos Estados Unidos tratar da saúde numa longa viagem de vapor. Todas as filhas eram pintoras. Todas sabiam tocar algum instrumento. Bandolim, cítara. Lembro-me de duas cítaras abandonadas, bordadas com madrepérola. Piano. Minha mãe, além do bandolim que abandonou, era pianista. Entendam-me. Não é que ela soubesse tocar piano. E o fizesse em saraus musicais, como o fazem inúmeras mocinhas. O piano? Era a sua alma. Lembro-me dela tocando a Sonata ao Luar de Beethoven, a Balada em Sol Menor de Chopin. Minha mãe, mulher tímida e de poucas palavras, ao se assentar ao piano, entrava num mundo de beleza musical a que poucas pessoas tinham acesso. Tocava, e a música criava ao seu redor uma bolha encantada onde ela estava só. Meu pai ficava sempre de fora, embora fosse delicado e atencioso. Vez por outra ele dava um palpite: toque uma daquelas valsinhas boas para dormir. Ela sorria e tocava. Deixava sua bolha mágica para atender ao pedido da criança, porque esteticamente meu pai era uma criança. Foi minha mãe que me abriu o mundo da música. Menino ainda, ela me levava aos concertos no Teatro Municipal do Rio de Janeiro. Foi com ela que ouvi Brailovski, Nikita Magalov, Frederic Gulda. Curiosamente, foi ela que ensinou piano a uma comadre, Dona Augusta Freire, e as suas filhas em Boa Esperança. Pois Dona Augusta, num descuido do amor, ficou grávida de novo depois de muitos anos e o menininho intruso. Recebeu o nome de Nelson Freire, que atualmente é um dos maiores pianistas do mundo. Minha mãe falava pouco, muito pouco. Nós nos comunicávamos pela música. Ela ficava assentada, ouvindo, sem nada dizer, enquanto eu estudava a sonata de Chopin. Há músicas que a gente ouve e gosta imediatamente. Sua beleza está no jardim de entrada. Ouvindo essas músicas, a gente tem uma experiência imediata de comunhão. Todos são igualmente comovidos. A música clássica é diferente. Sua beleza não se encontra no jardim de entrada, mas num quarto fechado à chave. Quem não tem a chave não entra. A beleza da música clássica precisa ser aprendida paciente e disciplinadamente. Quem aprendeu tem a chave, entra no quarto e tem a experiência da beleza. Quem não aprendeu fica de fora e não percebe nada. Por isso a música clássica pode produzir uma dolorosa solidão. Do meu pai, eu acho herdei o gosto pela palavra, o prazer em criar mundos pela escrita e pela fala. O mundo do meu pai se abre para fora para uma comunhão fácil da minha mãe recebi as chaves que abrem as portas que levam ao mundo da música clássica. O mundo de minha mãe se abre para dentro onde se encontram a alegria e uma comunhão difícil que beira a solidão. Não sei por que se casaram, mas que bom que se casaram por. Se não tivessem se casado, eu não teria nascido naquela manhã do dia 15 de setembro de 1933.